E no início da tarde de hoje, um jovem foi assassinado com um tiro no peito no Fazendinha, zona norte da capital. E também nesse sábado, um outro homem foi morto na zona leste. Quem traz as informações é a repórter Priscila Mello. É isso mesmo, segundo os moradores, aqui a área é considerada perigosa. A vítima foi identificada como Anderson da Costa Macedo, de 18 anos. Ele foi morto com um tiro no peito. Segundo as testemunhas, ele estaria bebendo com outro homem desde ontem e no início da tarde de hoje, eles se desentenderam quando aconteceu o crime. Se ainda, segundo as testemunhas, ele era usuário de drogas. E ainda na madrugada desse sábado, um outro jovem também foi assassinado com um tiro de escopeta no Jorge Teixeira, na zona leste da capital. Segundo as testemunhas, dois homens atiraram contra ele e fugiram do local. A vítima foi atingida na nuca. A delegacia especializada em homicídios e sequestros deve investigar os casos. Eu volto com você ao estúdio. O Tribunal Regional Eleitoral do Amazonas apresentou o Centro de Divulgações das Eleições 2017. A meta é dar apoio ao trabalho da imprensa. Autoridades civis e militares estiveram presentes na solenidade. O centro, que já está equipado, vai receber amanhã os profissionais de imprensa de todo o Amazonas para divulgações de notícias sobre as eleições suplementares deste ano. Onde a imprensa vai estar trabalhando aqui no domingo, inclusive nós da TV em Tempo estaremos transmitindo ao vivo, né? Vocês estarão trabalhando aqui num ambiente muito bom, um ambiente de primeira qualidade, para que a gente possa transmitir com tranquilidade. Na ocasião, autoridades de segurança foram homenageadas com placas comemorativas aos trabalhos desempenhados nesse pleito. O general Antônio Mioto, comandante do CMA, destacou que o Exército vai enviar 3.701 homens para a segurança dessas eleições. Em Manaus são 1.800, 4 aeronaves, mais de 300 viaturas, mais de 90 embarcações atuando em mais de 20 municípios, principalmente em locais de difícil acesso. Nós temos aí também locais que a tropa está se deslocando, por exemplo, pela PR-307, que tivemos que consertar pontes precárias, as estradas em um caráter muito precário, mas vamos cumprir a missão. A votação ocorre neste domingo, das 8 da manhã até às 5 horas da tarde. No interior do estado já está tudo pronto para as eleições suplementares deste domingo. Parintins, hoje, é um dos maiores colégios eleitorais do estado do Amazonas. Tem 64.053 eleitores. Na zona rural, votam 16.209 eleitores. A zona rural tem 61 secções eleitorais e 36 locais de votação. Na zona urbana, votam 47.164 eleitores. A zona urbana tem 164 secções eleitorais e 25 locais de votação. Antônia Pontes trabalha há 4 eleições como presidente da seção eleitoral que funciona na Escola Décio de Menezes, no bairro da Francesa, na zona oeste da cidade. Há 4 eleições eu venho trabalhando, né, aqui junto com o cartório eleitoral, onde nós temos todos um treinamento, uma articulação com o seu Mariano, que nos prepara para este ato de cidadania. Na zona rural, a comunidade de Vila Amazônia, distante 30 minutos de barco da sede do município, tem o maior número de eleitores, 1.900. O Colégio Dom Gino Malvestil, situado na Avenida Jane Bentes, no bairro Paulo Correia, na zona leste da cidade de Parintins, é o colégio que tem o maior número de eleitores. Aqui vão votar amanhã 4.523 eleitores, em 12 sessões eleitorais que já estão inclusive instaladas, aguardando apenas o momento da votação. E nós também estamos ajudando, montando toda a estrutura para receber os dados e no mínimo tempo possível, depois das 17 horas de encerrada a votação, termos o resultado de Parintins divulgada para o TRE. Dos candidatos ao governo do estado, 4 visitaram Parintins. José Ricardo, do PT, Amazonino Mendes, do PDT, Eduardo Braga, do PMDB, e na manhã de hoje, quem esteve na cidade foi a candidata do PP ao governo do estado, Rebeca Garcia. A votação em Parintins será aberta às 8 horas da manhã, direto do estúdio da TV em Tempo SBT, com uma mensagem do juiz Fábio César Olinto de Souza aos eleitores da ilha Tupinambá.
Aqui em Careiro Castanho, município que fica a 100 quilômetros de Manaus, são esperados 19.925 eleitores a comparecerem às urnas no próximo domingo. Ao todo, serão 27 locais de votação espalhados pelo município em 83 sessões, sendo dessas 83, 9 sessões agregadas, onde 40 são na zona rural e 32 na zona urbana. 60 homens da Polícia Militar que vieram de Manaus também prestarão auxílio no dia da votação, além de 10 PMs também aqui do município que estarão prestando serviço neste dia. Na manhã deste sábado, as urnas foram transportadas para a zona rural de Presidente Figueiredo. 162 pessoas irão trabalhar nesta eleição. Uma portaria divulgada pelo TRE determina que a lei seca começa a vigorar a partir das 22 horas de hoje aqui no município. E vamos traçar as metas aí para coibir os ilícitos eleitorais, né? Os crimes eleitorais também. E verificar, conseguir fazer o melhor possível para o município. Presidente Figueiredo, 21.462 pessoas estão aptas a votar. 98 urnas estão distribuídas nas 46 sessões. 4 locais de votação serão na zona rural e 9 na zona urbana. A segurança do pleito irá contar com o apoio do Exército, Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, Polícias Civil e Militar, além da Guarda Municipal. O Exército veio para dar apoio, nós mandamos o Exército para a zona rural. Já levando as urnas hoje, já, sábado, né? Para adiantar, para montar os locais de votação. O TRE disponibilizou transporte gratuito para os eleitores que moram na zona rural, mas votam na sede do município. A Polícia Rodoviária Federal irá intensificar as fiscalizações ao longo da BR-174. E aqui em Manaus, os eleitores já se preparam para a votação, dessa vez sem ônibus gratuito e com mudança de horário na lei seca. Estamos a menos de 24 horas das eleições. E o que o eleitor espera do novo governador? Escolher uma pessoa que não maltrata as pessoas, né? Que os que estão... Escolher alguém que vá cuidar do Estado. Vai cuidar do Estado, isso aí. Apesar do momento conturbado da política aqui do Estado, muitos eleitores devem ir às urnas. A senhora vai às urnas? Vou. Eu vou fazer a minha parte, vou votar, exercer a minha função de eleitor. O primeiro turno das eleições suplementares para o governo do Estado do Amazonas será amanhã. Mais de 2 milhões de eleitores dos 62 municípios daqui do Amazonas vão decidir o futuro governador para um mandato tampão. O detalhe é que desta vez, aqui na capital, diferente dos outros pleitos, o transporte coletivo será cobrado. É que desde as últimas eleições, o eleitor passou a votar mais próximo de casa. Para votar, basta levar um documento original com foto. E um detalhe. A lei seca dessa vez começa a valer a partir das 2 horas da manhã de domingo. Já está quase tudo certo. No interior, as urnas já chegaram aos colégios eleitorais e as tropas federais também já estão instaladas. Hoje, aqui na capital, o TRE cumpriu o último compromisso do calendário, o sorteio de urnas que serão substituídas. Duas aqui em Manaus e uma em Rio Preto da Eva. Nós iremos buscar essa urna, trazer para a votação paralela aqui no TRE e substituir por outra urna eletrônica. Há 10 dias, membros de partidos e alunos da rede pública votaram a manuscrito, a moda antiga. Ao todo foram 1.500 votos. Eles vão ser repassados para as urnas substituídas, mas não serão contabilizados para a eleição. Será apenas um teste para certificar que a votação na urna eletrônica é mesmo segura. Esse evento é justamente para demonstrar a confiabilidade da urna eletrônica, né? É uma auditagem no sistema justamente para comprovar que a urna eletrônica tem 20 anos, ela é uma urna eletrônica que nunca foi fraudada. As urnas sorteadas devem ser substituídas ainda hoje. Daqui a pouco, falta de combustível em Fonte Boa prejudica motoristas e vendedores clandestinos chegam a cobrar até R$ 7,50 por litro de gasolina. E você vai ver também a abertura do Festival Folclórico do Amazonas. Voltamos já.